Como eu cuido dos meus cabelos, parte 2. Fiquei de fazer um vídeo contando da maneira super prática que eu cuido do meu cabelo no dia a dia, beleza? Queria mandar um beijo enorme pra Eva, que ela inclusive foi lá no WhatsApp e me falou: Flávia, fala dos seus cabelos, como que você cuida? Eu falei, vou mandar um beijo pra você. Vou mandar, tá mandado. Bom, então preste bastante atenção, que são coisas, ó, super práticas. Eu tô esquecendo uma coisa, esqueci. Que você pode usar no seu dia a dia, tendo filho, tendo a vida corrida, tendo do jeito que tiver a tua vida, dá pra fazer. E antes de começar esse vídeo, eu já vou te dizer, tá inscrito no canal? Já curtiu esse vídeo? Não? Então curte aí, por favor. E aí vou te pedir uma coisa, pra você, você que tá aí me assistindo mesmo. Comenta aqui embaixo o que, que você usa também. Vê o que eu uso e comenta o que você usa, porque a gente tem que trocar dica, gente, pelo amor de Deus. Não é assim que a gente cresce? Uma mulher apoia a outra, uma mulher ajuda a outra. Faça-me um favor, vai lá. Mas o que, que eu tenho feito? Uso essa máscara aqui, ó, na hora de lavar o cabelo. Geralmente eu tomo banho com a minha filha, né? Minha filhinha de 1 ano e 8 meses. Aí o que, que eu faço? Enquanto ela tá ali, eu dou aquela... Passo o shampoo, passo isso aqui e deixo ali 3 minutinhos. Nem sempre eu deixo 3 minutos, mas eu gosto muito do resultado. Outra coisa, quando eu não tô usando aquele lá, eu uso essas ampolas aqui, ó. Tá? Também sem muita distinção. Eu compro às vezes a que tem, porque tem a preta, tem a verde, tem um monte. Então eu compro a que tem e vamos embora. Só que essa aqui... Ui, caiu. Essa aqui, geralmente, como que eu faço? Vou fazer uma escova no salão, vou pra casa, dou aquela lavada no cabelo, lavo, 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 assim, porque meu cabelo é muito oleoso. Lavo, e aí depois o que, que eu faço? Eu passo isso aqui, lavo meu cabelo no tanque às vezes, ou tomo um banho e seco ele bem sequinho, passo isso aqui e vou pro salão. Fico um tempo em casa e vou pro salão com esse creme no cabelo. Então quando chega lá, ela só enxágua. Mas aí dá uma sensação de que eu fiz uma hidratação. Como que eu vou? Eu vou com plástico na cabeça? Não. Eu pego, passo essa ampolinha. É, ela é bem grossinha. Aí eu faço um coque, ponho uma piranha e vou assim pela rua. Ponho um óculos escuro, pago de louca. Ainda dou, mando beijo. Outra coisa que eu faço no meu dia a dia, tá? O meu cabelo em especial, ele sente muita diferença no finalizador. Esse aqui eu uso há muitos anos, eu já dei essa dica aqui muitas vezes, dá pra vocês lerem aqui, chama Frizz Easy. Ele é um produto importado, então eu gosto muito do resultado desse aqui. E eu amo esse sérum aqui, por quê? Vou explicar pra vocês. Olha aqui a caixinha aqui, ó. Se você quiser ele liso, ele deixa com aspecto saudável. Desculpa, se você quiser cacheado, ele deixa com aspecto bem saudável os cachos. Se você quiser liso, você vai e faz uma escova. Gente, o cabelo fica um espetáculo. Fica grosso, fica pesado, dura, escova dura, que é uma beleza. Então assim, ou eu levo às vezes ele pro salão. Por exemplo, o salão que eu já frequento hoje em dia, eu sei que o finalizador que ela passa eu gosto, então eu não levo. Agora, como eu viajo muito, seja trabalho, seja passeio, quando eu vou fazer uma escova ou num lugar que eu não conheça, eu geralmente levo ele e peço pra pessoa passar o meu finalizador. E muitas vezes tem gente que fala assim, mas vai ficar super oleoso, porque isso é um óleo, não sei o quê. Não fica, gente. Ele é sem explicação. O cheirinho é uma delícia. Isso aqui, eles tinham que me pagar pra fazer propaganda deles, porque eu uso isso há muitos anos, eu já dei essa dica aqui várias vezes. Esse aqui também é um que eu uso há muito tempo. Esse aqui tem um preço bem bacana, é semi de lino com filtro solar e silicone. Ele é concentrado, ele é um reparador de pontas, mas que eu sinto que quando eu passo ele, meu cabelo fica pesadinho. Então dá uma sensação assim de que ele tá mais assentado e dá uma sensação de mais brilho. Então eu queria dar essas dicas pra vocês. Atualmente é isso que eu uso. Se eu for usando outras coisas, às vezes eu mudo, às vezes eu acho uma novidade, coisas que estão funcionando no meu cabelo naquele momento, eu venho e atualizo pra vocês. Mas gente, é super tranquilo de manter essa rotina, fala a verdade. A minha rotina é corrida e na vida a gente tem que ter prioridade. E a minha prioridade é ter um cabelo saudável de maneira prática. Beijo enorme pra vocês, fiquem com Deus, nunca desistam dos seus sonhos. Espero que vocês tenham gostado dessas dicas. Lembre-se de curtir o vídeo, comentar e me seguir no Instagram. Tchau!